A paz do Senhor. Boa noite. Eu tô fazendo esse vídeo aqui para gravar um testemunho que aconteceu comigo e foi uma coisa maravilhosa, que Deus agiu, teve misericórdia de mim. Então eu queria dividir isso com vocês no dia de hoje, beleza? Eu quero começar com uma palavra que tem 1 Samuel 17:45, para você entender mais ou menos a minha história. A palavra diz o seguinte: Davi, porém, disse ao Filisteu: Tu vens a mim com espada e com lança e com escudo, porém eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos, O Deus dos exércitos de Israel, a quem tens afrontado. Para quem não sabe, eu vou te falar um pouco para você entender o contexto, a história de Davi. Davi era um pastor de ovelhas, e certa vez ele foi levar um alimento para os seus irmãos que batalhavam na guerra, e ele se deparou com Golias. E Golias. Golias era o cara que metia medo em todo mundo. Era o cara que desafiava o exército de Israel. Ele, Dizem que ele tinha ali por por volta de 3,5 metros, a sua couraça pesava cerca de 60 quilos. Ele tinha um capacete. tinha um enorme, andava com lança, espada. Ou seja, ele era o guerreiro mais forte dos inimigos. E quando Davi. E ele desafiava todo mundo. E ninguém tinha coragem de desafiar. E quando Davi viu ele insultar o povo do Senhor, Davi disse: Eu vou derrotá-lo. E Todo todo mundo mundo falou, falou: Davi, Você não pode. Você é um pastor de ovelhas, você não é um guerreiro, cara. olha o tamanho dele. O peso da couraça dele é o seu peso. Só que Davi tinha uma Uma confiança. confiança extrema no Senhor. Davi sabia que a vitória era reta. Era fácil. Porque a confiança não estava nos braços dele. Estava no Senhor. E Davi, com uma pedra, acertou a cabeça de Golias e levou a nocaute. e foi lá, tomou a espada, cortou a cabeça de Golias. E pela honra e glória Do do Senhor, ele levou essa vitória ao povo de Israel. Eu tô falando isso para vocês porque em mais ou menos Em maio, eu acredito, eu fui fazer um exame. de coronavírus. E eu Quando estacionei meu carro em frente à clínica, comecei a chorar. e pedi muito a Deus que me livrasse desse mal, porque eu acreditava que eu não ia suportar. Então eu parei o carro, Orei, chorei. mas eu disse a ele, mas Senhor, seja feita a sua vontade. e o Espírito Santo respondeu para mim: Diga sim. você já está curado. Na hora eu peguei aquela palavra e fui fazer o exame. quando foi uns dias depois. Depois, num sábado à noite, eu estava em casa e o médico da empresa ligou para mim, me Falando falando que que meu meu exame de Covid-19 tinha dado positivo. então aquilo Foi foi um impacto na minha vida. Eu olhei para minha esposa, olhei para minhas filhas. e minha esposa já, ah, vamos agir. Davi, vamos fazer isso. Eu disse: Espera aí, calma, calma. Deixa eu pensar um pouco. Então eu fiquei ali uns 5 minutos Quieto, sentado. parado, pensando. E aí eu questionei. Falei, Senhor, o Senhor me disse que eu já estava curado. Por que que esse exame deu positivo?
Naquele momento eu não consegui entender o que o Senhor tinha para minha vida. E eu vou dizer para vocês, foi o momento mais difícil que eu passei na minha vida. Porque eu passei 15 dias trancado dentro de um quarto, sozinho, sem poder abraçar, sem poder beijar a minha família. e uma das minhas filhas, a Alice, ela falava por trás da porta. E ela dizia assim: "Pai, eu tô com muita vontade de te dar um abraço." E aquilo ali psicologicamente me afetava de uma maneira. Mas eu estava tranquilo ao mesmo tempo. Tirando essa parte que a gente não pode interagir com a família, eu estava tranquilo. Porque eu sabia que se o Senhor tinha dito para mim que eu já estava curado e eu tinha pego, algum propósito ele tinha na minha vida. Então eu descansei no Senhor. Eu simplesmente confiei no que ele tinha para mim, mesmo sem entender. Eu passei 15 dias no quarto. No 15º dia eu saí do quarto. E nós sentamos na mesa, Jantamos juntos, pedimos uma pizza, comemos em família, conversamos, rimos, brincamos e tudo passou. Em nenhum momento eu me desesperei. Eu senti, sim, eu senti muito não poder abraçar minha família. Mas eu não me desesperei, porque a minha confiança estava em Deus. Não estava no médico, não estava nos remédios, estava no no Senhor. E eu sabia que ele não ia me desamparar naquele momento, e eu sabia que ele não ia desamparar minha família naquele momento. E depois que tudo passou, Eu ainda sem entender como ele tinha dito para mim: "Você está curado." e meu exame tinha dado positivo. O Espírito Santo me deu várias passagens Da Bíblia para mim entender. Eu voltando voltando da empresa, de carro, dirigindo, né, ouvindo a Bíblia, de repente vinha lá a passagem. e aí quando eu ia olhar, era o Senhor me explicando o que Ele ele tinha tinha. feito comigo. E uma dessas passagens eu queria ler aqui para vocês. Está lá em João 9, de 1 a 3. Ao passar Jesus viu um cego de nascença. Seus discípulos lhe perguntaram: "Mestre, quem pecou? Este homem ou seus Pais, para que ele nascesse cego." pais?" Disse Jesus: "Nem ele nem seus pais. Mas isto aconteceu para que a obra do Senhor se manifestasse na vida dele. Aleluia. O que aconteceu comigo foi para que a obra do Senhor se manifestasse na minha vida. eu tinha que passar por aquilo. Eu precisava passar por aquilo. Para hoje, Tá aqui dando meu testemunho, para você que não confia, que confia no seu braço. eu e você, irmãos. A gente é muito de confiar em nós, só que nós não somos nada. A confiança está em Deus, em Jesus Cristo, nosso Senhor. Deixa o Espírito Santo falar com você. Deixa ele te direcionar. Para você Vê ver como um alívio. que você vai ter na sua alma, vai ser incrível. Eu penso assim, sabe? Quem era eu? Quem me conhece há muito tempo, Tempo, sabe quem eu era? tudo que eu fazia, E tudo que eu eu deixava de fazer. Só que quando eu aceitei Jesus na minha vida,
Tudo se renovou. Ele me fez um novo homem. Eu vou te falar, irmão. Se eu tivesse passado por esse problema do Covid-19, e eu não tivesse conhecido a Cristo, teria sido muito mais difícil para mim. E eu vou dizer para você, eu podia até ter ido para um hospital, ter entrado num respirador, porque a minha cabeça e o meu corpo ia estar de uma forma que ia borbulhar. Mas graças a Deus, eu conheço Jesus. E você que não conhece, eu convido Você a conhecer também. para que você bote a sua expectativa nele. Porque o caminho que ele Tem para nós é muito maior do que a gente imagina. Aleluia. Aleluia. Eu quero terminar aqui Esse testemunho para honra e glória do Senhor com Salmos 91, de 1 a 3. Mas te falo, se você tiver a oportunidade de ler o Salmos 91 inteiro, faça isso. Olha só. Aquele que habita No abrigo do Altíssimo e descansa à sombra do Todo-Poderoso, pode dizer ao Senhor: Tu Tu és o és meu meu refúgio. refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Ele o livrará Do do laço do caçador e do veneno mortal. Amém? Então é isso, irmãos. Queria deixar deixar aqui o meu testemunho para a honra e glória do Senhor Jesus. Deus abençoe abençoe. a todos. E você que não conhece Jesus ainda, se você era igual a mim, Que era só de ouvir falar. Hoje eu vejo com os meus olhos, eu ouço com meus ouvidos. eu lhe convido para isso. Amém? Boa noite a todos. A paz do Senhor. Deus abençoe.